Ed Murphy vai fazer você rolar de rir na sessão de sábado. É hora de ver se isso tudo vai dar certo. Ele é um cientista muito louco e descobriu como entrar em forma sem fazer força. Eu tô magro, ai, magrinho, magrinho. Mas acabou arranjando um problema peso pesado. O professor? O professor Aloprado, neste sábado, 4:15 da tarde, na sessão de sábado.